Salve, rapaziada, aí ó, lareirinha, fazendo um teste aí nela, já botemos um fogo aí pra ver o que acontece. Se tá sugando bem o funilzinho. Essa é a lareira. Estamos já fazendo os acabamentos, passando massa corrida, deixando pronto pra pintura. Aqui dentro aqui nós usamos o bagulhinho assim pra fazer o funil, fizemos de lata. Fizemos o funil da lareira de lata. Aí vai a fumaça, vai embora. Sai pra fora. Temos aí nosso amigo, companheiro aí, batalhador. Tá batalhando agora ali com os trabalhos dele ali, com a marreta e a talhadeira na mão. Dele quebrar concreto, olha. O bicho trabalha que é um louco. Tá aí o negócio, tá ficando pronto, tá ficando bonito. Logo mais eu vou ter os acabamentos final, valeu.